Aí, Eliane, pode deixar a par da qualidade do trabalho. Depois de lixado, varrido 2 vezes, ainda nós vemos com o aspirador. Olha a diferença. Para limpar bem a porosidade, para dar uma ótima aderência no epóxi. Já está quase todo aspirado, falta só um pouquinho. Olha, se você vê a diferença de tonalidade. Aqui, ó, já foi aspirado, outra partida aqui desse lado não.